Abacuque, capítulo 3, 17 a 19. É um texto que acredito que você já tenha ouvido mensagens sobre ele, já tenha lido esse texto também. Ele é um texto que tem muito a falar ao nosso coração nessa manhã. Todos acharam? Podemos ler? Abacuque 3, de 17 a 19, que diz: Ainda que a figueira não floresça, nem haja fruto na vide, o produto da oliveira minta, e os campos não produzam mantimento, as ovelhas sejam arrebatadas do aprisco, e nos currais não haja gado. Todavia, eu me alegro no Senhor, exulto no Deus da minha salvação. O Senhor Deus é a minha fortaleza e faz os meus pés como os da corça e me faz andar altaneiramente. Esse trecho aqui, meus amados, ele fala sobre uma coisa muito importante. Inclusive, quando eu estava fazendo as minhas meditações nesse trecho e em todo o livro do profeta Abacuque, eu percebi o quanto ele é atual. E o quanto nós precisamos aprender alguns princípios que aparecem aqui na palavra de Deus, para que a gente possa sobreviver a essa época em que vivemos, especialmente aqui no Rio de Janeiro. E em que época é essa que eu me refiro? A que época é essa? Época de abandono das instituições, época em que nós vivemos uma violência muito grande, o Brasil está se tornando quase que uma terra sem lei. Época em que vivemos também essa lama, essa podridão moral que existe no meio político. E é importante a gente perceber que essa podridão moral não é apenas prerrogativa do meio político. Embora ali esteja bastante evidenciado, mas a podridão moral, ela é algo que está à nossa volta, é toda a nossa sociedade. Como o próprio texto da palavra de Deus diz em 1 João, que toda a sociedade, todo o mundo jaz no maligno, está submerso, está afundado na lama do maligno. E a gente precisa saber como respirar, como sobreviver, como viver e como, muito mais do que isso, como glorificar a Deus mesmo em meio à lama moral. Como que eu posso fazer isso? Como que eu posso adorar o Senhor? Como que eu posso servir ao Senhor, sendo espelho, sendo luz, no mundo que prefere estar nas trevas, no mundo que prefere exaltar as próprias trevas? É muito difícil a gente conseguir sobreviver assim. É muito difícil a gente, de fato, ser cristão. Algumas situações na nossa vida, a gente às vezes, até às vezes, eu me pego pensando que ser cristão, como o Senhor Jesus nos ensinou, é quase que uma utopia, é quase que um sonho distante e difícil de se colocar em prática. Porque nesse mundo em que vivemos, onde a pressão para fazermos o que é errado é muito grande, a gente precisa ter um caráter cristão transformado e uma força moral e espiritual tão grande a ponto da gente de verdade escolher até mesmo perder bens, perder, muitas vezes até perder a própria, como é que eu posso dizer, a nossa própria imagem pública, né? A nossa própria imagem como seres sociais. A gente muitas vezes até perde um pouco do que seria essa imagem perfeita de alguém que tem uma bela imagem social. Isso por amor a Cristo. E a gente vai ver aqui alguns detalhes do que aparece no livro do profeta. Alguns princípios da palavra que a gente precisa imitar para que a gente possa de fato agradar o Senhor. No primeiro capítulo de Abacuque, o profeta ele recebe inicialmente uma mensagem do Senhor, quando pouco tempo antes do Senhor enviar o exército dos babilônios para estar invadindo o Judá, do Reino do Sul, ele fala para o profeta, ele fala o seguinte para o profeta: olha, vai chegar aqui os babilônios, os caldeus, eles vão estar invadindo o Reino de Judá, vão estar
levando todos vocês cativos, e isso sou eu que estou fazendo, porque eu preciso aprumar vocês, eu preciso colocar vocês no prumo, devido a tantos pecados de idolatria, de injustiça social. E quando o Antigo Testamento se refere à idolatria de Israel, e como o Senhor tratou essa idolatria de Israel, entenda os irmãos, não é que eles deixaram de adorar a Jeová, ao Deus verdadeiro, e passaram a adorar a deuses falsos. Não é isso, não é isso que aconteceu no Antigo Testamento. O que aconteceu no Antigo Testamento é algo que ainda acontece hoje. E a gente, até mesmo no meio evangélico, pratica sem perceber. O que aconteceu no Antigo Testamento não era o abandono total da adoração a Jeová para a adoração de ídolos, mas era a mistura, era o sincretismo religioso. Continuavam, sim, praticando a adoração a Jeová, a Yahvé, mas continuavam, além de adorar a Jeová, estavam misturando, deixando entrar no culto os elementos pagãos, inclusive culto a Moloque. No reino de Israel, no reino do norte, que estava em situação espiritual pior do que o reino do sul, eles estavam adorando a Moloque, que era um deus pagão que exigia o sacrifício de crianças para poder aplacar a ira desse deus e as pessoas se darem bem na vida. E o quanto isso afrontou o coração de Deus, e na mensagem que eu preguei aqui sobre o profeta Oséias, eu deixei bastante claro isso. O quanto o próprio Deus em Oséias diz que isso era abominável a ele. E em nossa sociedade nós temos também esse sincretismo religioso que já entrou nos arraiais evangélicos. Às vezes a gente tem aquele pensamento meio que folclórico de achar que é só na Igreja Católica que existe idolatria, porque tem os santos, porque tem as imagens. Ali sim também tem idolatria. Mas quantos no meio evangélico não ficam idolatrando pastores, líderes, apóstolos, que são como se fossem semideuses andando por aqui na terra? Alguns adoram até cantores evangélicos. Fala mal de Jesus, mas não fala do cantor fulano. Fala mal de Jesus, mas não fala mal do meu apóstolo. E o quanto isso tem entristecido o coração de Deus, porque esse sincretismo, que era paganismo, estava invadindo o culto de Israel no passado, ainda hoje nós vivemos isso aqui no Brasil. Ou você realmente acha que toda essa crise que estamos enfrentando no Brasil e no Rio de Janeiro não tem repercussões espirituais? Ou você realmente acha que Deus não está punindo a nação devido aos seus descalabros espirituais e a Igreja evangélica por sua omissão devido a não denunciar esses erros e esses pecados? Nós não podemos calar a voz profética que o Senhor tem colocado em nossa mente e em nosso coração. E essa voz profética, ela pode hoje estar em evidência, especialmente nesse ano, que é um ano de eleições. Nós aqui na igreja, a gente não diz para você em quem você tem que votar. É uma decisão sua que você vai tomar. Mas, queridos, é uma oportunidade ímpar que nós temos, nesses dias de eleições, da gente avaliar os políticos, os candidatos, escolher aquele que é o menos pior. Eu não digo nem quem é o melhor, porque está difícil você achar alguém que seja melhor. Mas tenta pelo menos avaliar qual é a proposta de cada um, antes de você sair votando. Em um mundo tão ímpio como esse que nós vivemos, é que com uma facada dada para de fato levar, ceifar a vida de alguém, só porque ele fala coisas que um outro grupo não gosta de ouvir. Entende? O descaso que na nossa sociedade nós temos com casos como o de Marielle, o quanto a gente percebe nas redes sociais, o quanto o Brasil está anestesiado, o povo está anestesiado. Falo gratuitamente assim de perda de vidas humanas, como se fosse coisa pequena. Falaram recentemente, agora nessa facada do Bolsonaro, o quanto de piada maldosa eu vi na internet. E alguns são até de cristãos. Umas piadas dessas foram feitas por cristãos.
os que se dizem cristãos. Abacuque, ele ficou completamente atônito quando Deus falou com ele que ia mandar os babilônios para invadir Israel para estar consertando os erros espirituais daquele povo, que era o povo de Deus. Abacuque ficou tão assim anestesiado que ele falou o seguinte: eu vou ficar na minha torre, eu vou ficar isolado num lugar exaltado, esperando Deus falar comigo de verdade, porque eu não estou entendendo. Como é que Deus quer consertar os caminhos errados do seu povo, do povo que ele escolheu, do povo que ainda o ama e ainda o serve? Como que Deus quer consertar enviando um povo que ainda é pior do que Israel? O povo dos babilônios, Nabucodonosor, era mais ou menos o Napoleão daquela época. Era o conquistador, sábio, entendido, inteligente. Tinha estratégias de guerra e de dominação de outras nações. Era assim que as coisas funcionavam naquele período. Nabucodonosor foi o grande conquistador dos tempos antigos. Eu não estou entendendo a lógica. Era isso que o profeta estava falando com Deus na sua oração: Senhor, eu não estou entendendo a tua lógica. Eu aceito os teus caminhos porque o Senhor é soberano, mas eu não estou entendendo a tua lógica. Se possível, eu vou me isolar aqui e eu espero a resposta do Senhor para que eu entenda pelo menos a sua lógica, para que pelo menos eu consiga profetizar. E é interessante que quando o profeta toma essa atitude, no capítulo 1, você percebe isso, Deus responde ao profeta. No capítulo 2, versículo 4, especialmente, olha o que Deus responde para ele. Eis o soberbo, ele se refere aqui a Nabucodonosor e a toda a Babilônia. Eis o soberbo, sua alma não é reta nele. Ou seja, Deus está mostrando para Abacuque que ele conhecia o Nabucodonosor, ele sabia quem ele estava usando para corrigir Israel. Deus não estava alheio a tudo aquilo. Então, eis o soberbo, sua alma não é reta nele, mas o justo viverá pela sua fé. E às vezes a gente não tem uma exata compreensão do que era o conceito de fé. Sempre que eu posso, eu coloco esse conceito de fé bíblica. Porque Deus não se refere aqui, em toda a Bíblia, não se refere a uma fé cega. Não é uma fé cega que você fecha os olhos e diz: eu confio, mesmo sem eu ter nenhum tipo de certeza de que o passo que eu vou dar é o passo mais acertado para a minha vida. Não é como naquele filme de Indiana Jones, em que ele dá o passo de fé quase caído no penhasco. Não é esse o conceito de fé bíblica. A palavra para fé que aparece aqui no texto original em hebraico é emuná. A palavra emuná é a fé no sentido de uma confiança. E como, assim como cada um de nós, o povo do Antigo Testamento também não confiava em qualquer um. Se você for conversar com um povo árabe, um povo judeu, ainda hoje, lá na Palestina, eles são desconfiados pra caramba, sabiam disso? Eu não confio em qualquer um. Para você poder almoçar com eles, que é uma prática muito comum, que demonstra amizade, proximidade, intimidade, se ele não te conhecer, ele não vai te chamar para almoçar. Você só vai comer com ele se você já for amigo íntimo dele. O que o profeta está dizendo aqui, o que ele recebeu de Deus, é que o justo vai sobreviver à invasão babilônica. Ele vai conseguir manter a sua fé viva no coração se ele conseguir confiar em Deus apesar das circunstâncias. A fé aqui, ela está atrelada ao conceito de confiança porque alguém se relaciona com Deus. A confiança baseada no relacionamento, baseada no conhecimento. A minha falecida avó, a mãe da minha mãe, ela dizia: você quer conhecer uma pessoa? Coma um quilo de sal com ela. Porque você não vai comer um quilo de sal assim, né? Como se fosse açúcar. Açúcar para alguns até dá para comer assim, né? Em bastante quantidade, mas sal não dá. Se eu fosse comer um quilo de sal de uma vez só, eu ia emagrecer rapidinho. Ia ficar seco, torrado. Ia morrer, claro.
Para você comer 1 quilo de sal com alguém, você vai ter que conviver com essa pessoa durante vários dias, até acabar aquele quilo de sal, que é uma pitadinha de sal em cada alimento. Essa é a ideia. Você confia, você tem fé em Deus, porque você conhece primeiro. Porque você o ama, porque você já se relaciona com Ele. Porque você já tem intimidade com Deus. E para que haja intimidade com o Senhor, para que haja proximidade com o Senhor, é preciso que haja relacionamento. Então, Nabucodonosor vai vir. E quando ele chegar, o que vai permitir que o justo continue sendo justo, praticando a justiça, praticando aquilo que é reto perante o Senhor, é se ele mantiver alinhada a sua fé, a sua confiança com o Deus a quem ele diz servir. Um conceito muito diferente daquele que nós entendemos hoje em dia e que é pregado por aí afora nas igrejas. Pregado de modo errado. Dizem que fé é quando você começa a acreditar naquilo que é improvável, naquilo que é absurdo até mesmo. A Bíblia revela o Deus que é coerente. Deus não faz coisas absurdas. Eu costumo dizer e fazer brincadeira com isso, é por isso que até hoje o Kiko do Chaves está esperando receber a sua bola quadrada, porque a bola quadrada não existe. E Deus nunca fará uma bola quadrada, porque isso é ilógico. Isso é incoerente. A bola tem que ser circular, tem que ser redonda. Deus é aquele que se revela à humanidade para aqueles que desejam conhecê-lo. Então, no primeiro capítulo, se você for ler em casa Abacuque, o primeiro capítulo é o profeta atônito, perguntando para Deus, e aí, Senhor, como é que vai ser isso? Não estou entendendo. É o profeta abrindo o coração para Deus. O capítulo 12 é a resposta que Deus deu para o profeta. E agora chegamos ao capítulo 3. No capítulo 3 nós vemos aqui, depois que recebeu a resposta de Deus, o profeta passou a conhecer melhor o Deus a quem ele servia. No capítulo 1, o profeta estava em um distanciamento de Deus, em termos de conhecimento de algo que Deus revelou com profundidade, com intimidade. No capítulo 2, a resposta que ele esperou, ele recebeu. E no capítulo 3, olha o resultado nessa oração final que Abacuque termina o seu livro. Olha o resultado de quando Abacuque conhece com mais profundidade, com mais intimidade, os planos do Senhor, o modo como ele se revelou a esse profeta. No capítulo 3, eu quero ler com vocês aqui, nessa oração do profeta, o versículo 1, oração do profeta Abacuque sob a forma de canto. Então ele fez uma oração em forma de poesia, né? Tenho ouvido, ó Senhor, as tuas declarações e me sinto alarmado. Olha o que ele pede aqui. Aviva a tua obra, ó Senhor, no decorrer dos anos, e no decurso dos anos faze-a conhecida. Na tua ira, lembra-te da misericórdia. O profeta pede avivamento. Mas entenda, querido, o que o profeta pede não é o avivamento de você sair por aí pulando, subindo parede, gritando palavras desconexas. Não é esse tipo de movimento que ele pede. Esse tipo de movimento, ele tem por base mais as nossas dificuldades até emocionais. Tem mais até do que envolvimento emocional do que propriamente espiritual. Ou se tiver algum tipo de dedinho espiritual, é do outro lado. O que o profeta pede é o seguinte: o Senhor vai mandar os babilônios para invadir o nosso povo. Então, Senhor, acende o seu amor pelo seu povo. Continua a obra que o Senhor já começou através do povo, não desiste da gente não. Era isso que o profeta estava dizendo, aviva o amor, a obra que o Senhor já começou com esse povo, não desistindo da gente. Na hora de enviar a tua ira pelos babilônios, que a gente bem merece,
Mas não se esqueça de também mandar aquele sopro de misericórdia. Quando o Senhor se lembrar do amor que o Senhor um dia já teve, aquele amor pungente, forte pelo povo de Israel, faz também isso com misericórdia. Em outras palavras, se fosse aqui no Brasil, ele pediria: Senhor, pode bater, mas assopra também. Porque vai doer. Mas se só doer e não tiver nenhum tipo de alento, a gente não vai conseguir sobreviver como nação. Então, aviva, Senhor, a tua obra no meio do teu povo, no meio dos anos, em todo esse processo de que o Senhor estará trazendo restauração para essa nação. E no final, depois que ele de fato conhece o Senhor, aí sim vem os versículos 16, 17, 18, 19. No 16, ouviu e o meu íntimo se comoveu. A sua voz tremeram os meus lábios, entrou a podridão nos meus ossos, e os joelhos me vacilaram, pois em silêncio devo esperar o dia da angústia que virá contra o povo que nos acomete. Esse versículo 16, ele é bem interessante, porque ele mostra para a gente qual é a reação típica de quem de fato ouve a voz de Deus. Às vezes eu acho engraçado alguns, no meio evangélico, no meio gospel, na mídia aí, ficar dizendo que ouviu Deus aqui, ouviu o anjo dali, e ouviu um monte de gente, um monte de lugar, mas continua na sua vida de forma comum, sem ter nenhum tipo de abalo. O profeta aqui, quando ouviu a voz de Deus, ele tinha certeza de que era a voz de Deus. O original hebraico mostra que as suas carnes ficaram tremendo de medo. Por que isso? Porque era a voz do soberano, do santo de Israel. Não era qualquer um que estava falando. O pastor Hidaro mesmo disse aqui numa outra pregação, um tempo atrás, que o tal do Benihim, que é o grande criador da teologia da prosperidade, que ele estava fazendo barba, e quando ele fazia barba, ele via Jesus sentar ali no banheiro junto com ele e ter altos papos com ele, e ele continuando fazendo a barba. Como isso é trazer de modo trivial? É o santo de Israel que está ali conversando com o profeta. Ele não podia estar levando isso como se fosse uma conversinha comum, como qualquer outro. Ele se sentiu abalado. Os seus joelhos vacilaram, ele perdeu a força para ficar de pé. E em todas as passagens da Bíblia, de Gênesis ao Apocalipse, quando o anjo aparecia, os homens caíam aos seus pés. Era a reação comum a quem via uma teofania, para quem via Deus se revelando de modo visível. Você imagina quando o próprio Deus, não era mais um anjo, era Deus falando com o profeta. Como aconteceu também no Antigo Testamento, né, a inauguração do templo de Jerusalém, lá com Salomão. Os sacerdotes pararam de fazer os seus sacrifícios, as suas oferendas e todo aquele ritual judaico na inauguração do templo, porque a glória do Senhor invadiu o templo, e quando o Senhor está no templo, todo ser humano não tem mais o que fazer a não ser se ajoelhar, adorar ao Deus que está presente naquele lugar. O profeta viu isso. O profeta sentiu o seu corpo cair-se, porque ali estava a voz do santo de Israel. E então, quando ele vê essa manifestação da glória de Deus, caído ao chão, conhecendo a Deus com mais profundidades, então o profeta diz: ainda que a figueira não floresça, nem haja fruto na vide, no produto da oliveira minta, e os campos não produzam mantimento, as ovelhas sejam arrebatadas do aprisco, e nos currais não haja gado, todavia eu me alegro no Senhor, exulto no Deus da minha salvação. A descrição que ele faz aqui é de uma hecatombe econômica. Toda a economia de Israel estava baseada na agricultura e na pecuária. Se todo o trabalho de plantio e depois a espera da colheita, se isso não acontecesse
Não havia mercados, supermercados como os temos hoje, em que você chega lá e compra o cartão de crédito a pagar, a perder de vistas. Se não chegou a colheita, a família inteira que tentou plantar morreria de fome um ano inteiro. Estaria talvez mendigando, pedindo ajuda para alguém que pudesse ajudar. Porque não teria outra chance de plantar e nem de colher. Era fome. E aqui estava uma situação propícia para a fome. Uma hecatombe completa, ele estaria completamente jogado sobre a terra. Mas ele diz: ainda que todo o plantio falhasse, ainda que a gente plantou e na hora de colher, os babilônios chegaram e colheram no nosso lugar, destruindo tudo. E ainda que eu fosse agora como escravo da Babilônia, como uma nação vassala, uma nação escrava do Império Babilônico, e a gente vai produzir, trabalhar, vai ralar a beça para produzir, para que possa sustentar o Império Babilônico, e o que sobrar para a gente se alimentar vai ser issozinho aqui. Ainda que isso aconteça, todavia, esse todavia faz toda a diferença. Todavia, ao contrário do que se esperasse, do desespero total, ainda assim, eu vou me alegrar no Senhor. Ele fala de alegria, não fala de angústia, não fala de angústia que ele tinha quando começou o livro do Apocalipse. Não era mais a angústia que ele tinha. Ele não fala mais de angústia, de desespero. Ele fala de completa e total confiança no Deus a quem ele amava. E o texto, quando aparece aqui no hebraico, não é só uma alegria vazia. É júbilo, é você gritar, é você ter tanta alegria dentro do teu coração que você não consegue se segurar. Era como se eu tivesse ganhado na loteria. Era uma alegria e ficou milionário da noite para o dia. Todos os problemas financeiros foram resolvidos. Quem ganha na loteria, quem costuma jogar na loteria e vai ganhar, ele fica com esse sentimento no coração. Eu sei que ninguém aqui joga na loteria, eu também não jogo não. Entendeu? Vocês já estão rindo ali por causa disso, né? A gente não joga na loteria, não. Mas é só para a gente entender qual é o sentimento que o profeta estava se referindo aqui. Era uma alegria tão grande que a história da vida do profeta mudou, porque ele colocou em perspectiva o amor que ele tinha a Deus, que agora estava em maior escala. Isso porque ele ouviu a voz do Senhor. Queridos, quando você lê a palavra de Deus, você ouve a voz de Deus. E quais são as lições que a gente precisa tomar quando a gente ouve a voz de Deus? Especialmente nesse mundo de lama que a gente está vivendo hoje em dia. Em primeiro lugar, mantenha a sua fé inabalável no Senhor. Porque a nossa confiança em Deus é que nos vai dar força e coragem para a gente se manter no prumo, enquanto tudo ao nosso redor afunda na lama moral. Mantenha-se firme. Mantenha-se firme. Porque quando a gente se mantém firme no Senhor, a gente consegue sobreviver. Como o remanescente de Judá sobreviveu após a invasão babilônica. Em segundo lugar, depois da gente se manter firme no nosso prumo, na nossa direção espiritual que o Senhor nos deu, amplie cada vez mais o seu conhecimento de Deus. E quando as lutas chegarem, a sua confiança vai te sustentar. E você vai poder dizer: pode tudo desmoronar ao meu redor, mas eu não serei abalado, porque eu confio no Senhor. E claro, como estamos em um país democrático, nós podemos escolher nossos candidatos. Outubro daqui a pouco vai estar chegando. Em nome de Jesus, avalie bem cada candidato. Faça uma escolha sábia, inteligente. Entende? Perceba se o seu candidato tem pelo menos um pouquinho de temor do Senhor. Entende? Um
pelo menos um pouquinho de temor do Senhor. Porque isso fará toda a diferença na restauração que Deus quer fazer em nossa nação brasileira. Que Deus possa nos abençoar, queridos. Que Deus possa falar continuamente ao nosso coração. E que a gente possa dizer como profeta, ainda que tudo se desmorone ao meu redor, eu, todavia, me mantenho firme, porque eu quero ser justo para glorificar a Deus através da minha vida. Que Deus nos abençoe em nome do Senhor Jesus.